Bom dia, gente. Eu sou a Giovana. Eu sou a professora Simone, muito bom dia a todos. Bom, é, eu queria primeiramente agradecer a todos que estão aqui na palestra. A gente está com 33 pessoas por enquanto. É, a gente vai se apresentar, vai contar para vocês um pouquinho sobre o que está que motivando a gente a começar com as palestras e depois a gente vai dar início à nossa primeira palestra. Né, sobre o que você precisa saber sobre as, a área da psicologia escolar e educacional. Então vamos ver quem está entrando, quem já está falando aqui com a gente. Já tem bom dia aqui no, cha no chat. Sabrina, a Gabis, você, Maria Eduarda, Nayara. Islane, Paulino, Weber, a Ana, Daniela, Viviane, Larissa, Laura. Um bom dia a todos que estão entrando. Muito bom ter os nossos alunos engajados nesse projeto. Um projeto muito bacana, né, Gi? Vamos contar para eles como é que começou. Eu dei uma disciplina o ano passado para a turma da Gi, né? A Gi, conta aí, você está em que série, Gi? Eu tô no segundo ano, de, faço psicologia né, na Uniara, estou no segundo ano, e a Simone deu uma matéria para a gente que chama Psicologia, Ciência e Profissão. Uhum. E a gente tem dessa matéria, a gente estuda sobre as áreas de atuação do psicólogo. E a gente começou a pensar, tanto como atlética, que a gente queria trazer mais conhecimento para os alunos sobre a área acadêmica, sobre o que é a psicologia. E a gente começou uma série de posts no nosso Instagram sobre as áreas reconhecidas pelo CRP da psicologia. E quando voltou às aulas, eu fui conversar com a Simone sobre a possibilidade da gente expandir esse projeto, estar trazendo palestras para vocês porque a gente sempre escuta que a psicologia ela tem um leque imenso de possibilidades de trabalho que você pode atuar em várias áreas né atender uma série de pessoas mas até que ponto a gente realmente sabe quais são as áreas da psicologia o que que a gente realmente pode fazer então Sim. pensando isso eu e a Simone a gente começou a conversar a gente foi idealizando esse projeto hoje a gente vai ter uma palestra muito bacana que eu estou muito feliz assim eu espero que vocês gostem muito, que esteja muito produtivo para todos. É, e essa, essa palestra de hoje acho que abre de uma maneira muito significativa né, para falar de áreas que nem sempre são reconhecidas pela população em geral também. Né? Há um, uma certa representação de que o psicólogo só fica na clínica, né? uma ideia bastante, uma representação social muito comum. E nós vamos ver com essa série, então que a Atlética está organizando com tanto carinho, né, com tanta atenção, a gente vai ver uma série de campos de atuação possíveis, né, e eu acredito que com isso a gente exerce também é, a nossa responsabilidade social em apresentar para a população, ampliar a visão da população em geral, das pessoas que têm interesse pelo curso de psicologia, né, que pensam em cursá-lo, mas não conhecem, muito bem o trabalho do psicólogo. Então, a gente já começa com uma área que me é muito cara e acho que é muito cara para todos os psicólogos brasileiros, né? Que é a área da educação, a área da psicologia escolar. O papel do psicólogo é, nesse campo é fundamental para a gente enriquecer né, a formação das pessoas. Então, é uma alegria estar aqui com vocês hoje, é uma alegria receber os nossos alunos, receber a comunidade em geral, as pessoas que têm interesse né, e, e pensam em um dia fazer psicologia para poderem realmente ter consciência das várias áreas, dos vários campos e fazer uma escolha é, significativa e, e embasada, né? Então, Gi, muito obrigada por todo o trabalho, por todo o cuidado. E acho que a gente pode chamar a nossa convidada, né, Gi? Você Perfeito. quer apresentá-la? A nossa convidada de hoje é a Tatiana Platzer, ela é psicóloga, doutora, mas eu vou deixar ela se apresentar melhor para vocês. Vou chamar ela aqui para a nossa sala. Bom dia, Tatiana. Bom dia. Bom dia. É um prazer imenso estar aqui com vocês, com o pessoal que está assistindo, e queria agradecer muito essa oportunidade de a gente poder compor aqui uma, um coletivo numa um, conversa e pensar na psicologia no campo aí da educação. E como disse a Simone, um, um campo tão caro para a gente em termos de desafios e também de possibilidades. Exato. E agradecer a Giovana, em nome da Atlética, por todo o contato, sempre muito carinhoso, atencioso, no apoio compreensiva. E tá aqui é um imenso prazer, uma responsabilidade também mas vamos juntas isso é importante muito, muito bem. bem muito bem vou subir aqui os slides para gente dar início é, eu queria só desejar a todos então e a você especialmente Tatiana uma manhã muito produtiva tá bom obrigada podemos podemos, podemos. então vamos lá então assim o desafio que me foi lançado pelo curso de psicologia da Uniara e pela Giovana em nome da Atlética, é a gente conversar sobre a psicologia escolar e educacional. E aí quem que é que conversa com vocês? Quem que sou eu? Então eu vou conversar com vocês a partir de uma experiência bastante pontual, bastante específica que vem constituindo a minha história. Então Aquela história, aqu aquela configuração toda, sou psicóloga, fiz mestrado, doutorado, pós-doutorado dentro da área de escolar e desenvolvimento humano. Tenho atuado na formação é, de psicólogos para o campo da educação e também atuo na clínica a partir de um referencial teórico específico, que é o mesmo que é, é, me alimenta no trabalho no campo da educação, que é a psicologia histórico-cultural, e na clínica também a questão da neuropsicologia de Lúria. Aí as experiências, elas passam por diferentes áreas do conhecimento, então psicologia escolar, a questão do enfoque, as políticas públicas e educação especial. E destaco que sou membro da Associação Brasileira de Psicologia Escolar e Educacional, a gente vai ver um pouquinho mais sobre ela, e da Sociedade Interamericana de Psicologia, a CIP, que tem um grupo de trabalho, um GT específico de psicologia e educação, que atualmente eu estou na coordenação desse grupo. E aí, vocês querendo saber um pouco mais sobre essas associações, essa sociedade, pode mandar pergunta que a gente vai respondendo. E isso é um ponto. Nossas perguntas, a gente combinou de trabalhar as perguntas no final. Então, eu vou passar os slides, a gente vai conversando e a gente vai construindo as nossas dúvidas, a. a as curiosidades e aquilo que eu não der conta durante o nosso tempo de, de uma hora, eu me comprometi em responder depois por e-mail, mandar uma resposta para vocês, tá bom? É, nós começamos aqui. Quando a gente fala sobre o que, que precisa saber sobre psicologia escolar e educacional. A proposta que eu pensei é a gente pensar num ponto de partida, trabalhar a dimensão histórica, entender aspectos dessa atuação e apontar, elencar algumas entidades e eventos que são importantes na área. O que eu queria destacar, gente, é que assim, eu falo de uma formação a partir de uma formação, de uma atuação bastante centrada, para não dizer, para dizer, na verdade, é, é, exclusivamente na região sudeste, específico de São Paulo. E aí a gente vai ver o que, que significa isso. Então, primeiro ponto, quando a gente vai falar do nosso ponto de partida. E a gente vai olhar uma área de atuação. É fundamental a gente recorrer ao nosso Conselho Federal de Psicologia. O Conselho Federal é justamente a nossa referência que vai cuidar da qualificação dos serviços do, da categoria dos psicólogos nas diferentes áreas. A gente está na área da educação aqui, a gente está falando de psicologia escolar e educacional. O nosso código de ética é um, um documento, uma referência fundamental para as nossas práticas. E aí, quando a gente olha como está estruturado o Conselho Federal, a gente vai ver que tem um. Uma parte que chama Sistema Conselhos, um dos conselhos que compõe é o nosso CRP06 aqui de São Paulo. Este Conselho Federal e este sistema Conselhos, ele é constituído por comissões, são diferentes é, é, temáticas essas comissões, e tem uma comissão que é uma comissão específica de educação. Dentro dos conselhos regionais. São produzidos documentos sobre esses diferentes assuntos, inclusive educação. Então, quando vocês forem dar uma olhada, entender o Conselho Federal, vale a pena entrar também nos outros conselhos regionais e dar uma olhada como eles estão discutindo essas comissões, a questão da área de atuação no campo da educação. É, o outro ponto para a gente destacar relacionado ao conselho é o Crepop, que é o centro de referências técnicas. Guardou esse nome, esse termo, referências técnicas em psicologia e políticas públicas. Ele foi criado em 2006 e ele é Importantíssimo para a gente, porque é onde essa discussão das referências técnicas para atuação nas diferentes áreas, a partir de determinadas temáticas, é quem produz em termos de documentos, sistematiza, organiza essa parte aí da buscando a qualificação dos serviços e falando de técnicas específicas dessas diferentes áreas. E o outro que a gente precisa olhar é o censo da psicologia, que foi feito em 2022, publicado o ano passado. E aí eu trago alguns dados para a gente olhar junto. Então, assim. No censo, uma das perguntas era qual era a área de atuação dos psicólogos que estavam ali respondendo o censo. Então, vocês podem ver que uma das áreas que aparece, que está nessa flechinha vermelha, é a área de escolar e educacional. E tem aí as diferentes áreas também. Que vocês podem consultar, podem olhar no conselho, que isso está muito bem trabalhado e tem as referências técnicas dessas áreas. Uma coisa importante falar para vocês: existe dentro do conselho algumas provas de certificação de especialização. Destas áreas. E aí, tem todo um, um trâmite bastante específico que vale a pena depois dar uma olhada. Eu não trouxe agora porque não é o um objeto da nossa, da nossa conversa hoje. Então, olha lá, área de atuação, a psicologia escolar e educacional aparece. Quando a gente pega os dados do conselho, nós estamos falando aqui ó, de um perfil profissional que é prevalente, que são psicólogos e psicólogas e psicólogos da região sudeste, majoritariamente estado de São Paulo, na faixa etária entre 30 e 39 anos, de orientação sexual heterossexual, maior parte do gênero feminino, a raça autodeclarada branca e sem deficiência. Então, esse perfil prevalente do profissional da, da psicologia ele tem se repetido desde a década de 80. E isso é um ponto para a gente pensar, porque quando eu falei para vocês, eu falo de um lugar muito específico enquanto psicóloga, porque eu estou dentro desse perfil prevalente aqui. O outro ponto é que esse senso é o primeiro senso em que ele analisa a partir dos três atravessadores fundamentais, que é gênero, raça e classe social. Eu não vou entrar nos detalhes aqui, mas eu acho que é importante a gente pontuar porque é a primeira vez que se faz essa leitura atravessada por esses três marcadores. E aí, quando eu vou olhar os resultados, então, dos dados de área de atuação, a gente vai ver aqui, daqueles que atuam na psicologia, a psicologia escolar e educacional, ela aparece, mas ela não está dentro das cinco com maior número de profissionais atuando. Quando eu Vou olhar a área que, em que se deseja atuar, então, em termos de futuro, a gente vê que a área de escolar ela aparece ali com uma porcentagem um pouco maior do que aqueles que já estão na atuação. E aqueles que já atuaram, a gente vê que ela aparece também, mas ela não está dentro das primeiras é, colocações/posições. Disparado, tanto é, nos resultados que a gente tem da atuação no momento, da atuação esperada para um futuro ou da atuação passada, é a clínica. Então, a gente já pode pensar que a clínica, ela tem caracterizado um campo de atuação, uma área de atuação, que é a Prevalente juntamente com este perfil profissional desde a década de 60, certo? Desde a década de 80, 60 também, que é quando se, se é, é, autoriza os cursos, se reconhece a psicologia como profissão no nosso país. Mas é importante a gente destacar que o censo ele traz dados para a gente poder pensar onde nós nos inserimos quando a gente discuta, discute a psicologia escolar e educacional. O outro ponto que eu queria trazer para vocês aqui ainda em relação ao conselho, é que lembra lá do CREPOP, o CREPOP ele pertence a, ele é ligado ao Conselho Federal, junto com o Conselho Federal, o Sistema Conselhos e entidades parceiras, uma das referências técnicas publicadas é a referência técnica para a atuação de psicólogos, psicólogas na educação básica. Lembrando sempre que referência técnica tem como público-alvo os profissionais da psicologia que vão atuar nas políticas públicas. Buscando qualificação e orientação profissional. E isso, gente, é fundamental porque quando eu chego para trabalhar numa área específica da psicologia, não é aquilo que eu penso, aquilo que eu acho enquanto opinião, enquanto posicionamento pessoal. É. Uma área que já existe um conhecimento científico acadêmico construído e nós já temos o conselho reconhecendo e propondo referências técnicas específicas, como por exemplo aqui de atuação na educação básica, certo? Quando eu pego esse documento, a gente é, vai olhar. Que esse documento, as referências técnicas, de uma certa forma, oficializa, coloca a psicologia ao lado de movimentos e instituições que vêm defendendo o direito a uma educação de qualidade para todo mundo. E garantindo aí, buscando garantir esse acesso ao conhecimento científico e ao desenvolvimento do pensamento crítico. Por que, que o verbo tá coloca e oficializa? Porque esse documento ele é publicado em 2013. E você pode pensar que existe uma história muito anterior da psicologia nestas lutas específicas da educação que não, não datam de 2013. E que, portanto, quando se publica uma referência técnica, o que, que a gente está vendo? A gente vê que está se unindo a construção de um conhecimento de área e trabalhando, de uma certa maneira, na produção de um documento que oriente, que possibilite uma prática baseada, é, orientada pelo nosso código de ética. Certo? E aqui, gente, nós fizemos esse ponto de partida e agora a gente entra numa dimensão histórica do que, que é esta psicologia escolar e educacional. Certo? Se alguém tiver alguma dúvida, algum comentário dessa primeira parte do ponto de partida, coloca no chat que nós vamos respondendo. Então vamos lá. Dimensão histórica. Primeiro ponto, a psicologia como ciência, ela é uma psicologia que na sua origem ela se confunde também aí com a psicologia escolar. E por que isso? Porque a psicologia como ciência, ela nasce com uma demanda muito específica. Lembra lá na idade moderna, quando se sistematiza uma forma de ciência e a psicologia busca se enquadrar, busca se encaixar em que ela tem que responder a qual demanda? Que é essa de prover conceitos e instrumentos científicos de medida. Que garantam a adaptação dos indivíduos a uma nova ordem social, que é a sociedade industrial e capitalista. Portanto, precisa é, identificar as aptidões, os traços de personalidade, para se determinar a eficiência e a possibilidade de uma forma de pertencimento a essa sociedade. E aí, sempre tem essa, essa essa ideia que é uma ideia que vale a gente pensar porque fala da mensuração das sensações lá da origem da psicologia científica com o Wundt com com é, fei... eu vou falar errado gente melhor com o Wundt com esses primeiros que vão estruturar o, o laboratório de Leipzig na Alemanha que vai dessa mensuração da sensação, das sensações, para a mensuração das faculdades mentais, ou seja, de características desse indivíduo, para analisar o quanto eles são passíveis de adaptação ou não a essa nova ordem social. Então, assim é, é importante marcar isso, porque nós vamos precisar. Pensar o quanto a psicologia escolar e educacional ela respondeu e ainda luta para não mais responder a essa essência que foi que estava presente lá na criação da psicologia enquanto ciência mesmo. E a gente tem aqui. A partir das contribuições da, da Débora Barbosa, que depois vocês podem consultar essa tese, que ela vai falar da história da relação da psicologia e educação no Brasil a partir de sete momentos. Esses sete momentos, eu não vou abordar esses sete momentos, mas se vocês olharem. Ela, é, é, ela organiza a partir desde o descobrimento do Brasil. Nós vamos dar um salto temporal e nós vamos lá direto para o período da crítica, que é quando se faz uma ruptura importante para a psicologia escolar e educacional que a gente tem hoje. Então, esse período da crítica, ele se caracteriza fundamentalmente pelas contribuições da Maria Helena Pato, e aí, vale destacar que existe um site com todas essas obras dela é, disponíveis. Esse período da crítica ele é marcado fundamentalmente, gente, por um momento político que a gente vivia no país, que é o processo da redemocratização em que é possível pensar uma sociedade de uma outra forma e que vai poder. Vai possibilitar que, por exemplo, a gente tenha uma. É, uma. constituição de 88, que é chamada de Constituição Cidadã, porque ela vai reconhecer fundamentalmente os direitos essenciais do brasileiro, do cidadão brasileiro. E a Marilena Pato, dentro ela, o Conselho Federal, tem todo um movimento da psicologia, mas eu recorto a Marilena Pato por conta da, da, da área que a gente está discutindo. E aí ela vem fazer uma crítica, porque ela pega o fracasso escolar como objeto de estudo dela, e ela vai falar que é necessário que a gente construa uma psicologia crítica que precisa situar historicamente o próprio conhecimento e os compromissos e as suas possibilidades com a transformação social. Então ela faz uma, ela muda o referencial de entendimento dessas questões que são objeto da psicologia escolar e educacional. E aí é nesse sentido que ela vem trazer. A superação, a busca da superação de abordagens da psicologia escolar e educacional que são chamadas de tradicionais. Essas tradicionais a gente tem aqui os nomes que é organicista, psicométrica, clínica, carência da psicologia da carência cultural, da diferença cultural. Mas a gente olhando essas essas teorias que são chamadas explicações tradicionais, tem uma forma de pensar que é comum. Em que estas explicações elas estão centradas nas características do indivíduo. Lembra das aptidões e habilidades que a psicologia tem, tinha como desafio de mensurar e dizer aqueles que se adaptavam ou não se adaptavam à nova ordem social? E ela vai dizer que essas abordagens tradicionais não questionam de forma alguma o contexto histórico e cultural em que estas pessoas, estes indivíduos, eles estão inseridos. E é aí que a ruptura, porque sai de explicações centradas no indivíduo, para se entender a partir de contextos históricos, de um contexto histórico, de um contexto cultural, como que esse indivíduo se constitui. E aí a gente tem aqui. Espera aí, deixa eu só voltar um negócio aqui. Fez a ruptura, certo? É o período da crítica. Fez a crítica, é preciso pensar numa reconstrução da área. E aí, a gente tem dois, duas ideias que são caras para a gente. A primeira, que até a década de 80, quando se falava de escola que atendia as classes populares, muito pouco se conhecia desse cotidiano, muito pouco se conhecia de como as relações aconteciam. Então, eram crianças que com queixa que com a queixa escolar fosse de aprendizagem, de comportamento, elas eram tiradas do seu contexto e analisadas enquanto sujeitos. E aí, na reconstrução, o que, que se traz? É preciso conhecer a escola por dentro. Como que é o funcionamento da vida diária? Quem são os protagonistas? Como eles entendem essas relações? A gente está falando de professores, de pais, de alunos, de funcionários. A gente precisa também olhar essa escola por dentro, pensando a formação de professores, o que a psicologia tem oferecido enquanto conhecimento na formação para a formação de professores, descrever que como esses processos educacionais eles estão presentes. Pensar a produção e também pensar o sucesso escolar. E aí que a gente tem aqui, ó: essa ruptura, ela vai romper com o quê? Com a culpabilização de crianças, adolescentes e suas famílias pelas dificuldades escolares. É. Urgente, e isso acontece, a construção de novos instrumentos de avaliação psicológica e de compreensão da queixa escolar. Que não mais o uso de testes psicométricos, medindo fundamentalmente a inteligência dessas crianças, fundamentalmente a aptidão para a alfabetização. É preciso romper. Entender, aí a gente faz a conversa lá com a educação, com os processos, educa os processos educativos de ensino-aprendizagem. Entender que a alfabetização é um processo, não uma aptidão do sujeito para aprender a ler e escrever e interpretar esse mundo. Rompe também essa corrente crítica, ela vem trazer a necessidade de articulação com que. Com as ações no campo de formação de professores e de profissionais da saúde, porque são os profissionais da saúde que recebem esses alunos com a queixa escolar da não aprendizagem, do não comportamento adequado, e, ao mesmo tempo, a gente tem que olhar que é o que pede nessa reconstrução, no campo da educação, a formação de professores, é. De que desenvolvimento, que referencial de desenvolvimento a gente está falando? É um referencial de desenvolvimento de enquadramento que a gente possibilita na formação dos professores ou a gente também tem que adotar um referencial que traga uma perspectiva crítica? Essas duas ideias elas são importantes porque a entrada na escola ela passa a ser essencial e é necessário todo um outro aparato teórico e técnico para poder fazer a leitura dessa realidade. Aí, aqui, ainda na reconstrução, a gente tem aqui dois é, é, livros que foram muito importantes na época. Esse livro que a gente chama de clássicos, o Psicologia Escolar em Busca de Novos Rumos, que traz aí uma série de pesquisas que foram desenvolvidas em termos de mestrado e doutorado, que são publicadas é, é, como capítulos nesse livro, assim como, gente, um outro livro que é de 99, que vem falar da Psicologia Escolar, LDB e Educação hoje. O da Psicologia Escolar e Novos Rumos, esse é do grupo da USP, que você tem lá do Instituto de Psicologia, a Marilene Proença e a Adriana Marcondes, e o da Psicologia Escolar e LDB é do grupo da PUC de Campinas, que tem a professora Raquel Guzo como uma das principais representantes lá do grupo de Campinas. E é importante a gente pensar ó, que a LDB ela é uma LDB de 96. Então, os novos rumos da psicologia no campo, na área da educação, pensando a psicologia escolar e educacional, ela também precisa se alinhar a essa política pública que a LDB traz. Certo? A gente tem aqui, quando a gente fala na virada do século, esses novos rumos, a partir dos anos de 2000, a gente já vai pensar naquilo que está colocado aqui, ó, no processo de reconstrução, a gente já vai pensar em técnicas, a gente vai pensar em estratégias, a gente vai construir todo um conhecimento. Que é um conhecimento que já vem atendendo a essa psicologia escolar e educacional numa perspectiva mais crítica. E aí eu trouxe aqui três, três, são, na verdade, são quatro, né? Quatro livros que são bem importantes para a gente. Esse primeiro, de 2000, que é Psicologia e Educação, Desafios Teórico-Práticos. A gente tem em 2003, essa psicologia escolar. Também pensada em termos de teorias e práticas críticas, são dois volumes distintos aqui, e a gente tem aqui, em 2007, a Beatriz de Paula Souza, ela organizando esse livro de orientação a queixo escolar. Ó, pensando aqui, gente, é esse do ano de 2000, o livro do ano de 2000, a gente tem o grupo da Psicologia da USP, o grupo da Psicologia da UNESP, Psicologia Escolar e Educacional, tá? Quando eu pego de 2003, a gente tem o grupo da PUC de Campin, de PUC de São Paulo, que é a Mitsuko e a Marisa Meira, lá da UNESP de Bauru. E aí quando eu, eu venho aqui 2007, que é o de Orientação a queixo escolar da Beatriz, ela organiza e tem autores de diferentes é, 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 universidades, de diferentes instituições, é publicado, a Beatriz organiza e é publicado pela, pela, pela USP por conta dela, pertencer ao Instituto de Psicologia e trabalhar nesse serviço de orientação a escolar, que é um dos serviços. Pioneiros que a gente tem é, nesse sentido. Existem outros, mas eu trago aqui esse o da, da o da Bia. Ainda pensando em novos rumos, quem que aparece a nossa grande estrela? As referências técnicas, ela é de 2013. Essas referências técnicas elas são fruto da articulação de diferentes gestões do Conselho Federal, do Sistema Conselhos, diferentes Conselhos Regionais, das entidades da psicologia como a BEP, que é do ensino de psicologia, a BRAPE, FEMPB, que possibilitam nesta Luta neste movimento que vem lá da reabertura política, culminar com uma referência com a publicação de uma referência técnica. É importante a gente lembrar que a primeira referência técnica ela é de 2013, ela se apoia nesta construção do conhecimento que a gente viu anteriormente, nesses outros momentos, então ela é fruto de um avanço de reconstrução e em busca desses novos rumos. E 2019 a gente vai ver que teve uma atualização dela. Então ela é 2013. Se vocês encontrarem essa publicação, busca de 2019 que tem a atualização. Eu vou agora entrar um pouquinho mais nela, tá? Quando eu falo em atuação, eu preciso buscar a nossa referência técnica para atuação. Falei em atuação. A gente está falando o quê? Que esta referência técnica ela reconhece a educação base como um direito humano fundamental. Em uma perspectiva, olha lá, crítica, rompendo com esses modelos que estão centrados em explicações no indivíduo de caráter medicalizante, de caráter patologizante, que busca essa perspectiva crítica, reconhecer essa condição da diversidade humana e, ao mesmo tempo, vai buscar o protagonismo no enfrentamento de preconceitos, racismo, pobreza e distribuição de renda. Lembra aqueles três atravessadores que eu trouxe para a gente é, ver do censo? Da psicologia de 2022, ele já está posto como uma leitura crítica desta realidade da educação brasileira. E como está organizado esse documento? Esse documento tem três eixos: um primeiro eixo, que é a dimensão ético e política da atuação do psicólogo na educação básica, ético e política, não tem como, a nossa atuação. Ela é uma atuação enquanto profissionais da psicologia, é uma atuação política e fundamentalmente precisa estar orientada pela ética que nos constitui enquanto profissionais da psicologia. O outro, o outro eixo é a relação entre psicologia e escola, o eixo três as possibilidades de atuação. E o eixo 4, os desafios para atuação. Eu vou me, me, me deter hoje, nesse momento, nessas possibilidades de atuação, certo? Aí, os outros elementos, eles são super importantes, mas o tempo não me permitiria. É, me debruçar muito nele, mas eu acho que pela formação que vocês têm no curso, vocês conseguem é, é, ter a dimensão da importância dessa questão ético-política, da relação é, com a escola e o que a gente tem chamado de desafio a partir principalmente desses três aí atravessadores, que é raça, gênero e classe social. Vamos lá. Quando eu penso na dimensão aqui da atuação. Vou tomar um golinho de água. Quem tiver dúvida, vai escrevendo. Vamos lá. Falei em atribuição do psicólogo, da psicóloga, do psicólogo no campo da educação, edu é... falando da psicologia escolar e educacional. Eu posso olhar esse documento das referências técnicas e eu fiz para nossa apresentação uma organização pensando em temáticas. Não é uma única possibilidade de organização, certo? Podem ter outras leituras. O que eu quero dizer é que essa questão aqui, ó, do tema 1, um, tema 2, tema 3, tema 4, que eu proponho, isto é uma leitura que eu faço. Tá? Agora, o que, que é a atribuição? Isso está contido na referência técnica. Vamos lá. Quando eu pego o tema 1, um, que é a dimensão do contexto educacional, então, numa dimensão mais ampla, o psicólogo escolar e educacional ele tem como atribuição participar da elaboração das políticas públicas. Participar da elaboração é, primeiro, entender o que é uma política pública. Segundo, perceber que essa política pública tem uma relação direta com a prática na área da educação. E o outro ponto é entender que a política pública ela é feita por sujeitos de uma sociedade, não é aquela ideia que são os. Os políticos que trazem as políticas públicas. Política pública, ela reflete uma demanda, uma urgência, uma emergência da sociedade. Então, eu vou precisar entender o que, que é política pública? Sim. O outro ponto, aí de atribuição, articulação intersetorial no território. Está falando para gente o seguinte: olha, não é. Uma atuação que se faz de maneira isolada, é uma atuação que se faz no coletivo, na articulação daquela, daqueles serviços, daqueles é, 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 equipamentos disponíveis no território que venha constituir esta rede de proteção social. Então, é uma, uma, uma atuação que requer um conhecimento de política pública e que requer uma articulação em território, constituindo aí uma dimensão de atuação coletiva, certo? É, o outro ponto aqui, para a gente olhar o outro tema. Então, ó, saímos da dimensão. Como está aqui, ó, gente, aí do contexto educacional, mais macro. Vamos agora para a dimensão do contexto escolar. Na escola, quais são as atribuições? Participar da elaboração de projeto pedagógico, planos e estratégias. Mas qual que é o conhecimento. Que a psicologia no campo da educação tem como, contribuir, tem como contribuir? É a partir desta ideia de uma concepção de desenvolvimento e aprendizagem, buscando garantir a aprendizagem para todos os alunos. Ou seja, é a partir de um conhecimento da psicologia específico em relação a desenvolvimento e aprendizagem que se faz a contribuição na elaboração desses documentos que são orientadores das práticas no contexto escolar. Também preciso que participar e propor atividades formativas destinadas à comunidade escolar. Essas atividades formativas elas podem ter diferentes características de organização. Mas precisa estar relacionada com temas que tenham é, relação com a educação, que é o campo de atuação desse psicólogo, dessa psicóloga. Propor ações junto com professores, pedagogos, alunos, pais, funcionários, toda a comunidade e a sociedade, visando a melhoria da, das condições de ensino, que vai desde a estrutura física. Como a prática docente, a qualidade do ensino, qualquer outra condição que seja objetiva e que interfere, que permeia diretamente essa relação entre o ensinar e o aprender. A gente tem outras dimensões aqui do contexto escolar, então vamos lá contribuir com programas e projetos desenvolvidos na escola. Atuar em ações e projetos de enfrentamento dos preconceitos e violências na escola, essa é uma temática que o tempo inteiro pulsa no nosso cotidiano das escolas, Propor e contribuir com esta formação continuada de professores e profissionais da educação, realizando atividades de que ordem coletivo coletivas. Participar na elaboração de projetos de educação e orientação profissionais. Contribuir com a promoção dos processos de aprendizagem. Vocês estão percebendo que o foco é a promoção de um desenvolvimento a partir de uma relação muito específica, ensino e aprendizagem, dentro do contexto escolar? Que é promoção, que é fazer acontecer... Que em nenhum momento a gente fala do medir, a gente fala é, é, de identificar quem tem condições de se beneficiar de forma alguma. Aqui a gente fala fundamentalmente na promoção deste desenvolvimento do aluno. O tema três, a gente vai, ó, foi. A dimensão do contexto educacional, escola. Agora a gente vai na dimensão do processo de escolarização, de escolarização olhando a os nossos alunos, os nossos os grupos dos nossos alunos. Vamos lá. Orientar nos casos de dificuldades no processo de escolarização. Quando eu falo processos de escolarização, eu não estou falando o processo de aprendizagem, porque a aprendizagem eu estou olhando para o aluno. Então, eu retomo uma perspectiva individualizada. Se eu falo processo de escolarização, eu estou falando da relação ensino e aprendizagem. Então, eu tenho diferentes atores que compõem este processo. E eu vou tentar entender por que, que tem a dificuldade a partir desses múltiplos atores, dessas múltiplas perspectivas que compõem esse processo. Orientar equipes educacionais na promoção de ações que auxiliem a integração da família, educando e escola. É preciso promover essa relação entre escola e família, de uma maneira que seja a compor esta finalidade que a escola tem na nossa sociedade e não uma relação de cobrança, e não uma relação de, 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 de disputa de quem é a culpa. É compor forças para que se promova o desenvolvimento desse aluno. Buscar a superação de estigmas, que vão os preconceitos, que comprometem aí esse desempenho dos alunos. E aí, se a gente pensar, os... Os diferentes é, é, estigmas que a gente tem, que pobre tem maior dificuldade para aprender, que criança com deficiência pouco se beneficia da escolarização. Esses são estigmas que o tempo inteiro a gente tem que estar tá na disputa para poder entrar nessa promoção de desenvolvimento. E o outro é realizar a avaliação psicológica que isso é um elemento, é uma, uma, como que eu vou dizer, é uma, existe uma técnica que compõe a avaliação psicológica que caracteriza a nossa atuação enquanto psicólogos, mas não é uma avaliação psicológica nos moldes da, da clínica. É uma avaliação psicológica que ela está calcada a partir desse processo educativo com especificidades desse processo educativo. Então não é uma avaliação psicológica clínica, é uma avaliação psicológica que vai entender e trazer elementos para esse processo de, de entendimento para esse processo de escolarização. E aqui a gente tem a última, o é, último tema que é a dimensão do processo de escolarização de estudantes com deficiência. Então, é promover essas ações de escolarização, promover ações de acessibilidade. E aqui eu destaco para vocês que a porta de entrada para os psicólogos na educação tem sido via essa perspectiva de uma educação inclusiva. Só que não é somente esta. Perspectiva da educação inclusiva que permite, que possibilita a nossa presença dentro da educação, tá? E a gente vai ver por quê. Quando eu vou falar em termos de procedimentos, eu queria que vocês olhassem, que eu pego aqui um, um documento que é de um núcleo que da Prefeitura de São Paulo que tem psicólogos na escola, já há um bom tempo, mais ou menos 2006 que começam esses psicólogos a, a atuar. E aí a gente tem que, em termos de procedimentos, quando eles vão descrever, que é isso que interessa para a gente, a gente vai ver a observação, a entrevista, análise de documento, grupo reflexivo e interventivo, reunião interdisciplinar e intersetorial, visita técnica, que são as experiências no território, ações lúdicas. Todos esses, gente, todos esses procedimentos, se vocês olharem, vocês aprendem. Ao longo da formação, porque são procedimentos que caracterizam a nossa prática. Então, assim, no campo da educação, a gente não tem procedimentos que são diferentes, que a gente vai criar novos procedimentos. O que a gente vai olhar e precisa estar atento é em relação a qual que é a nossa intencionalidade quando a gente usa esses procedimentos. E a intencionalidade ela tem que estar tá voltada para o objeto da nossa prática na educação, que é a promoção, tá escrito errado ali, né, do desenvolvimento humano a partir de uma relação muito específica que é ensino e aprendizagem. Ou seja, a gente vai trabalhar naquilo que é o movimento promoção de desenvolvimento humano é movimento, em relação ensino-aprendizagem é movimento, é fundamental a gente não trabalha com retratos estáticos dos nossos alunos, a gente trabalha no movimento, é pensando política pública, é pensando essas práticas a partir desses processos de escolarização. Isso, gente, é mantra na nossa cabeça. Tem que ficar o tempo inteiro batendo, por quê? Porque não há uma divergência em termos de procedimentos, instrumentos. A gente faria aí umas discussões mais detalhadas, mas vem como procedimentos algo mais amplo. Porque o que muda é a intencionalidade. E aí a gente vai ver que, Dentro desta intencionalidade, a gente atua num coletivo. E esse coletivo a gente dá nome de rede de apoio. A rede de apoio ela envolve a escola e envolve ali a rede enquanto uma rede de educação. Como que essa secretaria está organizada? Secretaria municipal ou estadual de educação. E aqui a gente tem as diferentes formas que a gente pode atuar: ações sobre determinadas temáticas, os projetos, as parcerias. A gente identificar na, no cotidiano da escola quem são as pessoas de apoio da equipe, de educa, da equipe escolar que são capazes de acolher e apoiar os, os, os alunos em determinados momentos o Grêmio Estudantil. É uma rede de apoio. Quando eu vou ali para outra rede de apoio, família, família e responsáveis, a gente está falando como que essa rede de apoio ela vai atuar? Nas reuniões com a equipe pedagógica, que são reuniões periódicas, a articulação diante. De uma queixa específica, em momentos ou situações de crise. Só que vocês estão vendo essa flechinha vermelha? Tem que estar o tempo inteiro aí, em, em, em relação. E, fundamentalmente, a gente tem vários colegiados dentro das escolas, dentro das redes municipais, em que são, que são fundamentais de serem acionados. E nós, enquanto psicólogos, participarmos de maneira ativa. A gente tem aqui a outra ideia de rede também em termos de coletivo, que é a rede protetiva. Aí eu pus aqui alguns exemplos dentro da saúde, que é a rede de atenção psicossocial, que é o SUS? A gente pode falar também, Aí de, de UBS, de CAPES, a gente pode falar do Nasf, da saúde da família. A gente pode olhar na assistência social quais são aí então dentro desse sistema único de assistência social o suas que a gente tem como apoio nessa rede protetiva. A gente fala de Cras, de Creas, os serviços de acolhimento, o Saica. A gente Pode olhar para a justiça também como rede protetiva, que, aí são, que é Ministério Público, Vara de Infância, Defensoria Pública. E a gente tem o um Conselho Tutelar, que está vinculado ao município, que está vinculado a uma política de garantia de direitos, de direitos humanos. Essas são as redes protetivas. Então, assim, a atuação do psicólogo na área da educação nunca é uma atuação solitária. É sempre, sempre uma atuação enquanto coletivo no território. E aí vai. Quando então eu vou falar de atuação, fazendo um resuminho, eu preciso, nossa atuação na educação, a gente precisa da orientação de uma concepção de desenvolvimento humano que fundamentalmente converse, que tenha consonância com. A concepção de desenvolvimento humano que orienta as práticas didáticas, as práticas pedagógicas, as práticas educacionais. É preciso, na nossa atuação, a gente entender que a educação é um fenômeno histórico e cultural e que reflete a estrutura da sociedade que a gente vive, que é uma estrutura marcada pela desigualdade. E aí. Quando eu vou falar de mercado de trabalho, a gente vai olhar que em 2019, a gente teve a promulgação de uma lei que obriga a contratação de serviços de psicologia e de serviços, e de, de serviços aí do serviço social, na rede pública, para atender aí as necessidades e prioridades definidas das políticas de educação políticas públicas. Então, são equipes multiprofissionais. E é nesse sentido que essas equipes têm que promover a qualidade de ensino e aprendizagem. Vamos lá. Essa lei demorou quase 20 anos para ela ser aprovada e publicada. O importante, gente, essa lei, ela é publicada, ela é aprovada em dezembro de 2019. E dezembro de 2019, e 2019 é quando a gente tem a tragédia daquele ataque contra a escola lá em Suzano. E essa lei vem responder a uma demanda da sociedade da escola como um espaço de promoção de saúde mental dos nossos estudantes. E aí, a gente pode pensar, de 2019 para cá, essa lei está sendo implementada? Sim, de diferentes formas, com contratos é, é, temporários, é, com contratos é, muitas vezes que precarizam a presença do profissional da psicologia e do serviço social na escola. O que a gente tem que defender é que se faça por meio de concurso entender que o psicólogo escolar e educacional, ele é um profissional da educação, ele não é um profissional da saúde. Por isso que a gente defende que seja a contratação na forma de concurso, tá? Entidades e eventos. Aí é convite para vocês. Então aqui, ó, ABRAPE é uma entidade brasileira, na América Latina, ela é praticamente a única que tem, que se forma enquanto uma associação brasileira de psicologia escolar e educacional. Ela tem 30 anos, essa entidade. Então, lembra lá do período da reconstrução? Ela é uma entidade importantíssima nesse processo de reconstrução. A gente, tem as, a gente tem as representações, a gente tem toda uma forma de organização da Abrapé que vale a pena vocês consultarem. Quem for da área da, for atuar na educação, é importante acompanhar e se tornar membro da associação. Esse ano a gente vai ter o congresso em São Paulo, aqui pertinho, certo? Em que a gente vai ter é um congresso nacional, é o mais importante. Da área, acontecendo aqui de 3 a 6 de julho. Vale a pena assistir, gente. Então, aí também tá o link pros, do site do Congresso para quem quiser conhecer um pouco mais. A gente tem do Conselho Federal de Psicologia um outro evento, que é o Congresso Brasileiro de Psicologia Ciência e Profissão, o, o último foi em 2022, e aí todas as áreas de atuação elas estão presentes nesse congresso, e aí vale a pena vocês também acompanharem aí o nosso próximo congresso que vai acontecer e participar, tá? Aqui a gente traz, eu trago para vocês também é, o portal da orientação à queixa escolar, que é uma das pioneiras que vai sistematizar esse conhecimento na, da psicologia escolar e educacional. É vinculado a um laboratório de estudos que se chama LIEP, que tem... É, Várias é, é, unidades, tem lá na Psicologia da USP, com a Marilene Proença, em Bauru, na Unesp, com a Flávia Asbar, e em, na UFMG, com a Débora Barbosa. Esse portal, gente, dá para vocês perceberem ó, que tem livros, cursos, vídeos, materiais, pesquisa e um monte de material sobre os ataques contra as escolas e a pandemia. É, entrem é, uma, é um portal riquíssimo, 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 que traz um monte de, de acesso, por isso que é portal também, né gente, que traz um monte de acesso, há um conteúdo acadêmico científico importante para nós da área e tem reuniões periódicas que são reuniões abertas que dá para participar virtualmente também que aí é só fazer o contato aqui que a responsável por esse portal é a Beatriz a Bia de Paulo e Souza e dá para participar está aberta a participação e eu termino agradecendo o carinho, a atenção e a confiança da, do curso de psicologia da Uniara, na pessoa da Simone e da Atlética, na pessoa da Giovana, pelo convite tão querido e tão é, é, desafiador e, ao mesmo tempo, tão prazeroso de poder estar aqui com vocês. Eu deixo o meu e-mail e qualquer. Dúvida, qualquer necessidade, eu estou à disposição. Tatiana, que palestra maravilhosa. Tô Ai, muito que bom, feliz. né, Gi? Foi, eu tudo muito incrível. Conversando aqui nos bastidores, a gente queria agradecer você pela, por ter se disponibilizado por essa palestra, por todo o carinho, por toda a atenção. Por desde o começo, desde a nossa primeira conversa, né, sua resposta gostando do projeto, querendo participar. Então a gente ficou muito feliz. Queria também aproveitar e agradecer rapidinho a todo mundo que está aqui. A gente teve uma adesão maravilhosa. Agora a gente está com 89, 88 pessoas, mas a gente chegou a ter 110 pessoas assistindo a nossa palestra. Então, isso foi muito bacana. A gente fica muito feliz que vocês estão gostando e que foi uma constância. Então, a palestra estava fenomenal, óbvio, não dava para sair. Eu mesmo falei para Simone que eu vou reassistir depois para assistir com mais calma. E parabéns, Tatiana. E eu penso, Tatiana, que você representou bem demais é, uma psicóloga que tem seriedade, né? Eu acho que é o que o curso mais tem enfatizado com os alunos a, a importância de nós termos no, no nosso trabalho na construção da nossa formação três dimensões que é a dimensão teórica a dimensão técnica e a dimensão ética e né? eu acho que você trouxe tudo isso de uma maneira riquíssima reforçando o papel da psicologia como uma ciência que se coloca crítica né, a nossa cultura, a nossa sociedade, e que busca realmente é, otimizar né, o potencial de desenvolvimento de todos os envolvidos nesse espaço educacional. Então, não, não teria como abrir de forma melhor essa série de palestras. Sou muito grata, Tatiana, pela sua seriedade, pela generosidade com que você construiu esse material, né, e agradecer muito a Gi pela. Pelo cuidado aí com todas os, os, as etapas né, de, de organização. Uhum. Agradecer a todos os alunos, a comunidade, tem alunos de outras instituições aqui, tem pessoas que se interessam em fazer psicologia. Então, a todos quero dar o meu agradecimento e desejar que vocês participem das próximas também. Tá? Sim, Obrigada, Tiana. Eu, eu queria reforçar aqui o meu agradecimento. Dizer que foi um imenso prazer estar aqui. E Simone Giovanni, uma coisa que eu acho que, que, que a Simone pontuou, que eu vou reforçar. Quando a psicologia ela se encontra no campo da educação, há chance de uma prática que não seja orientada por essa dimensão teórica, ética, técnica a gente vê que ela fica aumentada porque Sim. a educação ela é muitas vezes no senso comum vista como uma, uma vocação, um Sim. dom, algo que é justamente o que a gente mais discute e Sim. tem colocado de maneira frontalmente, Contra, como uhum. se fosse uma dedicação amorosa. Uhum. E quando junta com a psicologia que vai cuidar do outro, potencializa num nível uhum. que traz consequências bastante sérias para a gente na escola. Então, uhum. assim, se eu conseguir mostrar que, olha, é uma prática. É uma atuação fundamentada num conhecimento, numa construção histórica e numa, numa perspectiva de compromisso com a educação democrática. Eu acredito que eu atingi o objetivo, porque senão a gente fica patinando, patinando numa psicologia de senso comum e numa educação. Também de senso comum e de dedicação, de muito amor, de, de, de dom, e que a gente rompe, rompe. Por isso está cheio de link, por isso está cheio de onde buscar mais. E eu fico muito feliz de ter conseguido passar dessa maneira e a gente está aqui junto. Muito obrigada, Tatiana. Acho que com certeza você atingiu esse objetivo, né? E ele veio muito ao encontro do que a gente discute Isso. no curso, né? De constantemente, é, sempre o reforço com os alunos, o quanto uma prática que não é fundamentada, ela é perigosa, ela é prejudicial, Sim. né? A todos Sim. os envolvidos. E dessas três dimensões, eu acho que a que se coloca como norteadora é a dimensão ética, né? Sim. Porque quando a gente pensa na dimensão ética, a gente... É, suspende as nossas ideias, as nossas concepções pessoais, para realmente é, seguir aquilo que a psicologia enquanto ciência propõe. Né? Então, mais uma vez, muito, muito obrigada por ter esse cuidado todo com, com uma área que, como eu disse no começo, alguns perguntaram o que, que é uma área cara. Né? Então, a psicologia educacional, a psicologia escolar, é muito cara no sentido de ser muito significativa para a nossa profissão. E por trazer justamente, como você colocou, né, Tatiana, tantos desafios e ao mesmo tempo tantas possibilidades. Como a gente pode contribuir para a emancipação dessa área de uma forma Exato. positiva, né? Quando a gente tem referencial teórico, técnico e ético. Muito obrigada. Eu que agradeço, gente. Muito obrigada. Gente, obrigada. Vamos vamos encerrar. Então a gente está querendo ficar esperar. mais, né? Vocês perceberam? A gente gosta <laughs> um pouquinho de falar. Mais E eu queria falar que a gente vai ter as próximas palestras, a gente vai estar agendando. É, a gente está com o um grupo do WhatsApp, que a gente manda o link, então, quem ainda não está, eu vou colocar também um banner aqui, com o Instagram da Atlética, lá a gente está postando é, o link do WhatsApp, para vocês poderem entrar e pegarem as próximas palestras que vão ter. a gente vai falar sobre todas as áreas que são reconhecidas pelo é. CDT. Vai ser um programa bem legal. Muito bom, gente, uma ótima, um ótimo dia, então um ótimo final de semana. Obrigada a todos. Muito obrigada e vou encerrar aqui a transmissão. Tchau, tchau. Beijo e obrigada, Beijo. gente.